emoção, vibração, garra e determinação. Um show de coreografias e musicalidade aqui no seu canal Banda Show. Thank you.
Que beleza! Essa foi a Bambini de Salvador. Eu vou pro meio da galera, vamos lá de cá agora, hein? Transmissão oficial canal Banda Show. É isso aí, vamos aplaudir mais uma vez. Canal Banda Show fazendo essa transmissão ao vivo. Vai lá no YouTube.